Day 1, Arches National Park, Landscape Arts, do tamanho de campo de futebol americano. Pretty freaking amazing. Longest freestanding arch in the world. Guess why this is called the Arches National Park? Because there are a lot of arches here. There are a lot of arches. Muitos arcos, muitas arcadas, arcos naturais. Foram usadas ao fim do nosso deste arco rio em 91. E desde então eles fecharam o trilho que levava até à base do arco. E pronto. Dia 1, vamos estar cá um dia. Vamos fazer um hike que é o Devil's Garden Hike. E as cenas macacas por todo lado. Over and out. Bye bye.